Ora, bom dia pessoal, bem-vindos ao canal Nuco Sananuco para mais um passeio flash. Nós hoje estamos aqui no Mirador Quinta do Barreiro. Aí vocês perguntam-se, muito bom, isso onde é? Se ver de voga. Ah pois, hoje finalmente o tempo deu um bocadinho de tréguas nestas chuvas e nós então vamos aproveitar e viemos dar uma voltinha aí, 300 quilómetros, também não muito grande, mas que já vai dar para realmente usufruirmos de visitá-las à maneira. Por isso, isto é, se ver de voga, como eu disse, vamos já então arrancar para o próximo spot que fica a 30 minutos, 17 quilómetros e, como vocês podem ver, temos aqui umas vistas magníficas. O tempo ameno, 16, 17 graus. Ah, mas antes disto, cá a chuvinha que nós temos tido. Mas prontos, ainda bem, ainda bem. Por um certo lado, realmente não fico assim tão chateado com isso, porque sei que esta água toda tem vindo realmente a fazer a diferença e mesmo se olharmos à nossa volta, por aqui também já se nota. Por isso, vamos lá. Vá dando umas abébias para a gente dar umas voltinhas, isso é que interessa. Por isso, malta, deixem-se estar por aí, que nós vamos continuar este nosso passeio flash aqui pela zona de Sever de Volga. Vamos lá, malta, até já! Estamos nós, 5 minutinhos e vamos para a Cabreia. Aí vocês perguntam só, Nux, o que é que há na Cabreia? Na Cabreia existe uma cascata bem à maneira. Só espera que com estas chuvas a gente não se vai meter em lama fortemente. Estas chuvas que passaram, claro. Que passaram e vêm novamente, não é? Isto hoje vai-nos dar aqui aí 2 ou 3 dias e depois vem água novamente. Estamos nós, Cabreia. Ora bem, isto tem duas entradas. Tem uma mais acima e tem esta aqui. Para aquilo que eu me lembro, esta acaba por ser ainda a melhor opção mesmo para nós pararmos aqui a moto. Exatamente. Acaba por ser muito melhor pararmos aqui a moto que no outro lado. Nós fomos espreitar no outro lado, mas estava assim um bocadinho mais estranho. Assim daqui acabamos por ficar melhor. Por isso, vamos lá descobrir esta cascata. Vamos ver fazer umas imagenzinhas e já falamos. Até já, malta. Pois é, malta, vamos sair aqui então da cascata da Cabreia.
Já vos mostro aqui o acesso. É como eu vos disse, vocês têm dois acessos. O lado de cima não me agradou muito, nem tinha grandes sítios para estacionar. Aqui temos aqui uma descida bastante acentuada, mas pelo menos ali em baixo temos realmente onde guardar a moto. E depois ao sair é só encostar-nos realmente aqui toda à esquerda, facilita-nos então a entrada aqui na rua sem grandes stresses, mas sempre com algum cuidado. Então se vierem nesta altura, esta altura do ano, foi como eu já referi, como vocês estão a ver, não é? Basta olhar para a estrada, é folhinhas, é musgo, é água, então sempre com aquele cuidado redobrado, mas à frente, isso todos nós já sabemos, não é? Por isso, malta, agora vamos continuar o nosso passeio flash aqui por Sevedo Volga e arredores. Temos 30 minutos, 21 km até ao próximo spot e vamos arrancar, bem, sempre com cuidado. Por isso, malta, até já, e já vamos falando até já. Pois é, malta, passamos aqui mesmo aqui no centro de Sevedo Volga. E continuemos em direção então ao nosso próximo spot, que vai ser um beleço. Vamos beleçar um bocadinho. Pois vamos lá então, temos 20 minutos, 15 km, aproveitar um bocadinho. Sevedo Volga e arredores tem paisagens incríveis, cascatas, baloiços, e pelo menos do meu ponto de casa, não é assim tantos quilómetros como esse. Fechámos o dia aí com 300 km ou 301 troquitos, nada de mais. Saímos, eram 9 horas, não foi preciso sair muito cedo, embora agora nestas alturas de frio e inverno, pronto, custa mais sairmos muito cedo. Está mais frio, está mais úmido, mas haja tempo para rolar, meus meninos. Estamos em Talhadas, e vocês sabem o que é Talhadas? É a capital do pedreiro. E vocês perguntam, ei Anux, como é que tu sabes disso? Porque vi ali numa tableta, ali atrás. Muito bom. Vamos nós. 11 minutinhos. 1 minutinho, 750 metros. Ora bem, hoje vamos ter fora de estrada. Eu acho que vai ser mesmo neste spot. Acho que sim, pelo menos para chegarmos lá. Mas para aquilo que eu vi, acho que não seria nada demais. Aí vamos nós, aqui que temos que virar. Vamos só carregar aqui e continuar. Aí vamos nós. Ora bem, vamos ver então como é que estão os acessos. Pelo menos a entrada para agora está tranquila, mesmo com estas chuvas todas que tem tido, até pensei que ia encontrar aqui isto bem pior. Mas vamos ver. Vale a pena estar já a cantar de galo. Deve ser para aqui. Baloiço procura-se. Engraçado. Aqui diz que já cá estamos. Mas... tínhamos que andar mais um bocadinho aqui pelo lado. E já temos ali o valoiço. Ora, onde é que vamos deixar a Fênix?
Vamos deixar a Fênix aqui. Ah, dá-lhe o baloicinho. Até já, malta. Vamos fazer umas imagens. Pois é, malta, mas antes de vos mostrar aqui as imagens aéreas, o que é que nós vamos fazer? Comer aqui os nossos wrapzinhos, aproveitamos, vamos almoçar, já são o metal. Depois vamos fazer aqui umas imagens, ainda vamos ali embaixo à Mota do Amor, que é uma zunda peira, vamos ver se ela pega. Já trouxe ali velas e gasolina, por isso vamos ver o que podemos fazer daqui. Vamos aproveitar, então, tachinho descansado, um apetite para todos, já voltamos, até já. Está mal. Porquê que os meus vêm separados dos teus? Por causa da cebola. Eu gosto de cebola. Só que deixa-me num estado. O dia todo. Não é? Pois é, malta, vamos lá então sair aqui do Baloiço e da Zunda Peira do Amor. É preciso ter aqui um bocadinho de cuidado. Sim, não é nada demais, mas quando estamos com dois, convém sempre ter um bocadinho mais de cuidado por onde é que a gente se mete. Aí estamos nós. Vamos lá então, temos 37 minutos. São 24 km. Vamos à vidinha. Temos aqui bué de tempo. Também acabamos por almoçar por aí e tudo. Por isso é normal. Espera aí. As minhas calmas aqui. Peguem os vistoloides. Que é mesmo para ali que nós vamos, para o Poço Azul. Ouvi falar tantas vezes no Poço Azul. E o Nux nunca cá meteu o queijo. Poço Azul. Ora bem, exatamente, supostamente vamos ter que descer por ali abaixo. E aí o que é que vamos fazer? Vamos estacionar aqui. Afim, exatamente, Poço Azul, gravuras, pontes romanas, poços naturais. Pronto, vamos estacionar aqui a Fênix e vamos caminhar um bocadinho, estou a atracar. Já falamos, malta. Até já.
Pois é, malta, vamos então sair aqui do Poço Azul. Estamos aqui junto da placa. A entrada é por ali. O GPS vai-vos dizer que vocês podem ir por aquela estrada, mas não podem. Está cortado e acho bem, para realmente não sobrecarregar então a malta que vier para aí ver realmente esta lindíssima cascata. Assim o pessoal tem aqui espaço, estaciona, está à vontade. Nós damos por terminado o nosso passeio flash, temos agora 1 hora e 22 até casa, poucos quilómetros, 100 quilómetros. Eu ainda tinha mais dois spots, mas esqueci-me que realmente agora os dias estão bem mais curtos. Por isso, vamos arrancar, espero que tenham gostado. Quero deixar o meu abraço para o Mário, que nos encontrou aqui, passou, apontou logo para nós e veio cá cumprimentar. Obrigado, Mário. Um grande abraço. Malta, até um próximo vídeo. Fomos!